companheira do Rio de Janeiro, queridos companheiros e companheiras artistas que vieram a esta manifestação, queridos companheiros, queridas companheiras, vocês percebem que a minha voz está desaparecendo. Eu de vez em quando brinco uma da manhã para fazer assembleia na porta de fábrica. Às vezes eu era obrigado a tomar um conhaquezinho para poder a garganta esquentar. E eu nunca tive problema na garganta. Agora que eu estou tomando água por recomendação médica, a minha garganta está que nem carro velho, falhando toda hora. Mas eu queria pedir um pouco de atenção para vocês, para a gente sair daqui compreendendo o que está acontecendo nesse país. Eu tinha 18 anos de idade, na verdade 18 anos e 5 meses, quando no dia 31 de março aconteceu o golpe militar em 1964. Naquele tempo, a gente trabalhava em hora corrida, era das 6 às 2, das 2 às 10 e das 10 às 6 da manhã. No dia que houve o golpe, eu estava trabalhando das 2 às 10. E a gente tinha só meia hora de janta. A gente comia em pé, porque era muito rápido. E eu lembro das pessoas mais velhas que eu, naquele tempo que tinha 40 anos, parecia muito velho, que tinha 50, parecia hiper velho. E eu lembro as pessoas defendendo o golpe militar. Eu lembro que naquela época, as pessoas mais conservadoras diziam assim: os militares vão consertar o Brasil. Os militares não vão permitir que os comunistas entrem no Brasil. E os militares vão acabar com a corrupção. Era esse o discurso da época. E muita gente acreditou. Tanto acreditou que eu lembro da minha mãe, pobre coitada, dando a aliança de casamento dela para a campanha Ouro para o Bem do Brasil, que era para salvar o país. Ora, ainda muito jovem, que não tinha nenhuma consciência política, por alguns momentos acreditei que o Brasil ia realmente melhorar. E demorou exatamente 23 anos para a gente recuperar o direito à democracia nesse país. Eu nunca tinha votado para presidente da República. O meu primeiro voto foi para mim. O meu quarto foi para Dilma. E o meu quinto foi para Dilma. Ora, a nossa democracia é muito nova. Se a gente quiser pegar a eleição do Tancredo em 85, com a posse do Sarney pelo colégio eleitoral, nós temos 31 anos de democracia. Se a gente quiser pegar 88, quando foi promulgada a Constituição, é o mais longo período de democracia continuada nesse país. O mais longo, apenas 28 ou 31 anos. Eu jamais imaginei que a minha geração, que viu o golpe de 64, a minha geração e a dessa molecada, que foi para a rua para derrubar o regime militar na campanha das diretas, eu jamais imaginei, aos 70 anos de idade, a gente vê golpista tentando tirar uma presidenta eleita democraticamente pelo voto popular. E veja quem é que quer tirar Dilma. Veja quem é que quer tirar Dilma. Primeiro, Temer. Segundo, Eduardo Cunha. Terceiro, Gedel. Quarto, Henrique Eduardo Alves. Tupadilha. E sexto, uma pessoa que vocês conhecem, o Wellington Moreira Franco, que foi governador desse estado.
Essa gente, na verdade, deveria olhar a minha vida e perceber que eu perdi as eleições de 82 para governador em São Paulo e fiquei quieto. Perdi em 89, roubado com o apoio da Globo e fiquei quieto. Perdi em 94, na maior aliança de direita já feita nesse país, e fiquei quieto. Perdi em 98, e como diria o velho Brizola, voltei para casa para lamber as minhas feridas e esperar para ganhar. E nunca vocês viram eu reclamar. Nunca vocês viram eu dizer que o mandato de alguém era ilegal. Nunca vocês viram eu ir para a justiça para tentar derrubar os que ganharam de mim. Agora, bastou a gente ganhar 2002, bastou ganhar 2006, bastou ganhar 2010, bastou ganhar 2014, que eles já mostraram a faceta de uma parte da elite brasileira que não gosta e não acredita em democracia. Que a democracia deles é quando eles estão governando. A democracia deles é governar esse país para 33% da população. E está incomodando eles. Eu, ao Wagner, eu aos 70 anos, eu já não consigo mais falar no longo prazo. Porque o longo prazo de quem tem 70 anos é bem curtinho. Ou seja, o longo prazo é para vocês que tem mais 30 ou 40 pela frente. Mas eu queria que ele soubesse de uma coisa. Eu, desde muito cedo, aprendi a andar de cabeça erguida. E nós, nordestinos, temos consciência que se a gente não morrer até os 5 anos de idade, a gente vai viver. Ele sabe a cabeça, uma cangaia no nosso pescoço, e nós vamos ser tangidos por esse país como se fosse gado. E eu sei por que eles querem tirar a Dilma. Eu sei. E é importante a gente dizer aqui, João Pedro, Guilherme Boulos e companheiros, é importante dizer, a Dilma me convidou para votar para o governo em agosto, eu não quis. Ela me convidou depois, eu não quis. Quando é agora, ela falou: Lula, eu preciso de você para a gente recuperar este país. E eu aceitei, e nós vamos recuperar este país. Este país. Este país aprendeu a ser respeitado. Esse povo passou a gostar de si mesmo quando a gente cunhou aquela famosa frase: eu sou brasileiro e não desisto nunca. Esse país aprendeu a não ficar inclinado aos norte-americanos. Nós aprendemos que somos cidadãos. E o Bush estava obcecado para encontrar o assassino que tinha derrubado aquelas duas torres. Era o Bin Laden, era o Saddam Hussein. Ele passou 40 minutos falando em guerra, falando em ataque, invadiu o Iraque. Quando ele termina de falar, ele fala: presidente Lula, eu quero saber se eu posso contar com o senhor. Eu falei: presidente Bush, deixa eu lhe contar uma história. O meu país fica a 14 mil quilômetros do Iraque. Eu nem conheço Saddam Hussein. Eu não tenho nada contra o Saddam Hussein. O meu inimigo é a fome de 54 milhões de brasileiros. E eu vou acabar com essa fome. Eu sei. Eu
Eu sei, queridas companheiras e companheiros, um pouco do ódio que eles têm de mim. Eu vejo como é que eles me tratam, mesmo quando eu era presidente. Eu nunca me preocupei. Eu nunca me preocupei com as capas das revistas, que todo dia tá mais para jogar no lixo do que para alguém ler nesse país. Eu tô cansado de ver mentiras. Mentiras e mentiras. Inventaram um apartamento meu que vão ter que me dar de presente um dia. Pode demorar quanto quiser. Até inventaram uma empresa de um tal do offshore, sabe, que veio do Panamá pro meu apartamento. E depois nós descobrimos que o offshore cuidava do apartamento triplex dos irmãos Marinho, lá em foram soltos rapidamente e desapareceram. Inventaram um sítio que é do filho do... Eu, às vezes, faço um esforço muito grande para voltar a ser o Lulinha Paz e Amor. Eu não quero ter raiva. Eu não quero que vocês tenham raiva. O Brasil não pode ser dividido entre aqueles que se acham brasileiros porque colocam uma camisa verde e amarela e os bandidos colocam vermelho. A gente não mede o brasileiro por conta da camisa que a gente usa. A gente mede o brasileiro pela vergonha que a gente tem na cara e pelo trabalho que a gente dedica nesse país. Eu não tenho vergonha de usar vermelho, porque o meu sangue é vermelho. É vermelho, porque o vermelho simboliza, na verdade, sanguínea de todo mundo. Quem tiver sangue amarelo é porque está com hepatite. Por isso a gente não tem que ter vergonha. Mas a gente não pode dividir a sociedade do jeito que está. Não pode. Nós temos que dar a demonstração de paz. Esse país já foi o país mais feliz do mundo. Todas as pesquisas feitas no mundo entre 2007 e 2010, o povo brasileiro era o mais otimista, era o mais alegre, era o que acreditava no futuro. Vocês estão lembrados quando nós ganhamos as Olimpíadas lá em Copenhague, a choradeira nacional, porque era uma coisa extraordinária que a gente estava ganhando para esse país. Agora me parece que tudo ruiu quando eles perderam da Dilma em 2014. Tudo ruiu. E é bem verdade que agora a companheira Dilma aprendeu uma lição. É bem verdade. A companheira Dilma fez uma proposta de ajuste que nenhum companheiro dela gostou, porque foi um ajuste para atender o mercado. E o mercado dela não é o banqueiro, é o povo consumidor, é o trabalhador, é o cara que vai comprar carne, é o cara que vai no supermercado. Ela sabe disso. Ela sabe que até agora, faz um ano e quatro meses que ela tomou posse. E um ano e quatro meses que eles não dão trégua para ela. Não dão trégua. É como se fosse uma casa. A mãe prepara a comida para fazer. E chega o filho, pega a comida e joga fora. No outro dia joga fora. Eles não deixam a Dilma governar. Eles não querem que a Dilma governe. Eles querem truncar a democracia. E é importante a gente dizer para os nossos amigos que querem dar o golpe: aprendam com o Lula. Saiba esperar. O Lula esperou 12 anos para chegar lá. E chegou para provar que é possível um torneiro mecânico governar esse país com mais competência do que alguns que têm diploma universitário. Eu acho que uma coisa você tem que saber. Guilherme, João Pedro e Wagner e companheiros, esse país foi o último país da América do Sul a conquistar a independência. Esse país foi o último a abolir a escravidão. Foi um dos últimos a mulher conquistar o voto. Este país, em 1918,
Argentina já estava fazendo a sua primeira reforma universitária e a gente só foi criar a nossa primeira universidade em 1922. O Peru, em 1554, já tinha sua primeira universidade. E esse país só foi ter sua primeira universidade 400 anos depois de descoberto. Isso porque a elite brasileira, a granfinagem brasileira, que quando tomava conta dos seringais na Amazônia, mandava lavar a cueca dos grandes seringueiros lá em Paris, porque as brasileiras e eles não sabiam lavar suas cuecas. A elite brasileira nunca se preocupou que o pobre estudasse. O pobre nasceu para ser faxineiro, pedreiro, e eles é que nasceram para ser engenheiro. E nós mudamos essa lógica. Nós mudamos. Mudamos essa lógica com o ProUni, colocando o pobre da periferia, negros, índios, meninos e meninas, que jamais poderiam entrar na universidade, para disputar vaga nas melhores universidades desse país. E o que, é que esses meninos estão provando? Que não tem essa do cara ser rico e ser mais inteligente que pobre. A diferença é que antes a universidade era só para eles. Agora eu quero que coloque eles num banco com o pobre para ver quem é que tem mais competência, que é mais inteligente. Então, companheiros, eu falo com orgulho. Eu falo com orgulho. Eu só tenho o diploma primário e um curso de Senai. Mas tem algumas coisas que eu me orgulho. Eu vou passar para a história como o presidente que mais fez universidade na história desse país, que mais fez tanto desse país e que mais fizemos escolas técnicas. A Dilma e eu fizemos em 12 anos. 3,5 vezes o que eles fizeram no século. Nós conseguimos em 12 anos colocar 3.800.000 jovens na universidade. Eles em 100 anos colocaram apenas 3.500.000 de jovens na universidade. Isso incomoda. E eu fico pensando, puta vida, como é que eles vivem? Como é que pode esse peão analfabeto ter mais título de doutor honoris causa que os... Eu vi agora guerra que foi feita nas prefeituras, nas câmaras de vereadores. Eu vi agora para aprovar o Plano Nacional de Educação, que falava em educação sexual nas escolas. Dá um passo aqui para trás. Velho. Eles foram contra. Foram contra. Mas o que eles querem é a educação da novela das 7, da novela das 8, da novela das 9, aonde as crianças veem o pior tipo de coisa que deveria ver com muita saudade, com uma professora dando aula na sala dela, ensinando para a criança o que é o seu corpo e como utilizá-lo corretamente. Porque os filhos dos ricos têm. Os filhos dos ricos têm. Tem até professor particular. Quando fica com probleminha, tem até, como ele fala, psicólogo, analista. E filho de pobre, o que que tem? Filho de pobre tem que aprender na rua. É isso que eles querem. E nós queremos o direito de ter uma orientação correta. Eu sou católico, sou cristão e sou até conservador. Sou até conservador. De vez em quando perguntava assim para mim, ô Lula, você é contra ou a favor do aborto? Eu dizia, eu, marido de Dona Marisa, pai de 5 filhos, sou contra o aborto, mas com o presidente da República eu vou tratá-lo como uma questão de saúde pública, porque todo eu sei que ainda falta muito para a educação, eu sei que ainda falta muito para a saúde, eu sei que ainda falta muito para a cultura. Ô gente, quando eu estava no governo, nós tentamos democratizar um pouco o dinheiro da cultura, levar o norte para o Nordeste. Você tem que ver como a turma do Sudeste ficava nervosa. Nós tentamos mudar um pouco e fizemos um congresso e aprovamos uma nova regulamentação do meio de comunicação. Não adianta,
a gente imaginar que esse país vai ser democrático. Se você tem uma regulação dos meios de comunicação de 1962, quando a gente não tinha internet, quando a gente não tinha essa loucura que é a internet hoje, e eles não querem mudar. Eles são modernos para tudo, mas quando fala, vamos regulamentar, eles não querem. E eu não quero uma regulamentação tipo China ou tipo Cuba, não. Eu quero uma tipo Inglaterra, tipo Estados Unidos, tipo Alemanha. Eu quero uma regulamentação em que permita que a gente tenha direito, que a gente possa responder à disfarçatez das mentiras da época, das mentiras da Veja, das mentiras da Isto É, das mentiras do Jornal Nacional, das mentiras todas. Eles contam. Eu aguento muita gordoada, mas não é justo eles fazerem com a Dilma o que estão fazendo. Eu acho que quando a gente sai na rua para defender o mandato da Dilma, é importante a gente ter clareza. A gente não está defendendo apenas o direito de uma mulher ser presidente da República. A gente está defendendo a honra das mulheres brasileiras que sempre foram tratadas como objeto de cama e mesa nesse país. Por isso, companheiros do Movimento Popular, companheiros dos partidos de esquerda e do movimento sindical, companheiros da UNE, eu queria dizer para vocês uma coisa. Eu era um analfabeto político até entrar no sindicato em 1969. Eu aprendi a ter consciência política, aprendi a conquistar espaço e aprendi o valor da democracia e da liberdade. Eu quero avisar para eles que estão tentando dar um golpe na companheira Dilma. Eu quero avisar para os meios de comunicação que fazem de tudo, menos da informação correta para o nosso povo. Eu não sei quantos anos eu tenho pela frente. Depois dos 70, qualquer 6 meses, a gente dá graças a Deus. Mas ainda que eu tiver um dia, eles podem saber que esse dia será dedicado 24 horas em defesa da liberdade, da democracia e da cidadania desse país. E saiba de uma coisa. De vez em quando falam para mim, Lula, fala devagar, porque a imprensa vai te bater. Não tem problema. Não tem problema. Ô Lula, outro dia eu fui na Paulista, queria que eu colocasse um colete. Eu não vou colocar colete. Nós nordestinos temos o corpo fechado. Temos o corpo fechado. Não é com bobagem para cima de mim, não. Sabe? Que eu não tenho essa preocupação. Porque o dia que eu tiver medo, eu prefiro não sair de casa. E eu vou dizer para vocês uma coisa. Se eles quiserem nos derrotar, eles vão ter que aprender que nós não saímos na rua apenas de domingo. Nós saímos de segunda, de terça, de quarta, de quinta, de sexta, de sábado, o ano que pode ficar. Um abraço, gente, e até a vitória, se Deus quiser. Olê, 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 olê.